Fala, gente! Viciado nesse drive. Como vocês estão? Quem tá aqui? Valeu, mano, Sonzeira, Gleicinho Alves. Quebra linda que você, que Deus fez na sua vida. Valqueira, obrigado. Dá um sinal pra todo mundo que tá aqui. Dá um alô pra todo mundo que tá aqui. Fala aí, Barleta. Fala uns pedaços que você tá usando. Oliveira Jonathan. Mano, agora eu tô usando aqui um Green Rhino. Né? Antes eu tava usando um Tube Drive. Olha aí, o macete. Da M5. E, por incrível que pareça, tá ligado no na HX Stomp. Na Ajax Stomp. Basicamente é isso. Alguém tem alguma pergunta? Sou todo de vocês. Peçanha! Amor da minha vida! Thank you.
demais. Fala aí, já brotou aí o Sandro, ó. Sandro Davidson. Aqui, ó. Reverb Gato Mia. Aí, galera que tá aqui, quem é guitarrista, tem uma função muito maneira no timeline que eu uso muito, cara. Algumas pessoas, depois de um tempo, cara, houve aquela guerra, né, aquelas perguntas cabulosas. Pô, Moraes, mas aí como é que faz, cara? Tipo, o timeline, o DD500, o que é melhor e tal. Cara, eu acho que o que for confortável pra você, o que você gosta, sabe? Eu me adaptei muito ao timeline por uma função que eu acho absurda. Que é o você segurar, né? Você tá tocando, do nada você aperta o hold dele, né? Você aperta o preset que você salvou, ele entra automaticamente no hold enquanto você aperta. Só que o hold do timeline, ele vai dando tipo uma cascata de drive, ele vai embolando um pouco, cara, vai ficando maravilhoso. Tipo isso aqui, tem um solo no B1, que é uma música chamada Cercado de Glória. E eu já usei já, cara, algumas vezes. Na verdade, de um tempo pra cá eu tava usando sempre, assim. É isso aqui, ó. Sensacional. Sensacional. Sensacional.
todos os presets, cara. Tipo assim, ele vai... Você aperta ele mesmo e segura. Enquanto você tá segurando, o Rode tá... Ele vai distorcendo, cara. Vai ficando maravilhoso. Eu acho isso lindo, assim. Particularmente, eu acho lindo. Eu amo essa guitarra pela... Cara, essa guitarra é uma Electromatic. Digamos assim, não um preço... não é uma guitarra, digamos que cara. Era uma guitarra que é, tipo... Posso dizer sem sombra de dúvidas que é uma guitarra... acessível nos Estados Unidos. E um som absurdo. Ela tem esse Bigsby aqui. Electromatic, cara. É uma guitarra absurda. Absurda. Cara, ela é muito, tem muito punch, assim. Essa guitarra aqui eu peguei do meu amigo, tá aqui inclusive, o Sandro. Comprei dele uma época, né? O Sandro me ajudou muito, cara. Essa guitarra era do Sandro, vivia comigo. E no final o Sandro acabou me vendendo. Foi muito legal, assim. Mas as primeiras gravações do B1, essa guitarra que teve presente. Que a música que é essa aqui, ó. Aqui, ó. Falando ainda sobre o glitch do timeline, tem uma parte na música do Jesus que ela é um spring, mas ela é... Ela tem essa sacada do delay, você vai segurando ele, né? Textura muito maravilhosa. Gosto muito. E aí entra esse... Entra essa parada. Só que como todas as rats, essa aqui tem um problema de, cara, de afinação muito sinistro, né? Até mesmo pela corda, né? Pelo tanto que ela vem aqui, ó, pelo jeito que ela vem, a forma como na mão, né? Ela desvia, ela não fica reta, então isso faz ela acontecer esses probleminhas. Mas é uma guitarra fenomenal. O delay do timeline é absurdo, né? Thank you.
Curtiram? Vou mostrar outro pra vocês aqui. Ai. Essa aqui é a MV. Tô aceitando feedbacks, hein? Jordan, cadê você? Cara, essa aqui é mais pra pontas, né? Tipo assim, reversos, né? Na verdade é a mesma onda que eu tava fazendo antes, mas assim, um pouco mais equilibrado, né? Dar um pouco o reverb pra vocês sentirem um pouco da textura da guitarra mesmo. Ela seca, ela é isso aqui, ó. Isso aqui é ponte com o braço, né? Aqui, agudo de sobra, né? Na ponte. Ela é boa pra essas paradas, pô. SD1, ó, japonês, que gosta de braço. E ela é mais estável, né, cara? Eu gosto muito dela com essas coisas aqui, olha. Vocês vão se ligar agora. Final aqui. Hoje estou dando bend pra Dedéu.
aqui é MV Guitars. É uma Vintage T. Os detalhes dela aqui. É bem... Tá chegando. Tá dando pra ver daí, gente? Ela é bem... Maravilhosa, cara. Essa é a Vintage T. Essa é a Vintage T, gente. Sou apaixonado nessa guitarra. Muito válido lembrar que eu tô usando aqui do Jeff. Essa. Deixa eu tentar virar. HX Stomp, velho. Olha só. Cali Texas aqui. Que é o Mesa Boogie Lone Star, né? Do lado aqui com um falante Greenback, né? 2 de 12. Do lado um Matchless, né? Com o HC30, né? Com 7B. Pra vocês verem aqui. É muito som. É muito som. Gente, mais alguma pergunta? Alguém? Queria ter esse tempo com vocês hoje. Muito maneiro. Jeff, era pra ele estar aqui, mas tô esperando ele. Tô com a caminho, Jordan. Poxa. São poucos guitarristas brasileiros que dominam o worship gringo e eu sou teu fã, você é referência, irmão. Lincoln Fernandes, valeu, cara. Obrigado. Tamo junto. Time lindo do cão, Jordan. Fernandes, Kleber, você estudou... Cara, eu fiz um tempo, fiz aula. É, assim, na verdade eu sou autodidata, né? Durante um tempo da minha vida eu comecei a tocar com 3, 4 anos, assim, mas eu vim de outro instrumento, vim de bateria, foi muito louco. E da bateria eu fui pro violão aos 8 anos, assim, mais ou menos. Mas a gente já tinha, meu pai já tinha comprado teclado, deixado lá em casa, já tinha estudado teclado, de tudo um pouco, assim, em casa todo mundo faz tudo, de tudo um pouco. E foi basicamente isso. Mas eu tive aula com alguns professores, assim, que me deram muito norte, assim, né? E foi muito bom, eu tive teoria, assim, foi muito legal, foi um tempo muito maneiro. Vitor, Eloy, Timbraço, valeu, mano. MV é braba, valeu. Quanto, mais ou menos, está a faixa de preço do seu set? Mano, eu nem sei, nem tento nem olhar isso. O que acha da semiacústica da Gretsch, mano? Qual delas? Qual modelo? Tem várias, cara. Porque na gravação do CD eu usei uma no Bio, lá no Biwana eu usei, cara, uma... Na época foi uma G5420, não lembro. Do Pimenta, do Gabriel. E foi muito legal. Foi uma experiência maravilhosa, assim. Ela tava com o TV Johnny, TV Classic. Foi muito, muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. A ponto do Duda, tipo assim, comparar com a Brian Setzer que ele tem lá. Ele fala, cara, tá soando bem pra caramba. Seus times são dos céus, valeu, mano. Manda ter seguido. MV já foi mostrado. Tava tentando voltar lá em cima. Manda o Matheus Assato aí. Pô, mano, vai ficar pra próxima. Nós é. Moraes. Deixa a live salva. Vou deixar a live salva aqui. Silão. 011? Não, 010. Deixa ali embaixo.
Qual é, Pedro? Pedro, quarta-feira bora ver o jogo. Sabe muito, prazer te conhecer. Valeu, Breno. Deus abençoe. Oliveira Jonathan, dá aula, mano. Dou aula. Tô dando aula de segunda a sexta. Quem quiser me procura aí. Vai ser um tempo legal. Dou aula lá na igreja. Dou aula lá na igreja, gente. Deixa eu aqui se dar uma olhada. Galera, é isso. Eu não vou ficar muito tempo não segurando vocês. Camila Vitória, dá uma segurada, né? Top demais, valeu. Aline Paz, que fera, mano. Obrigado. Que massa, salve, monstro. Timbre Celestial, valeu. Tô usando qual monitor de áudio? Cara, tudo que eu tô usando, tudo aqui é do Jeff, cara. Tô no estúdio dele. Com exceção do meu set, das guitarras, né? Mas a grande maioria das coisas aqui eu insertei no Pro Tools. A gente insertou no Pro Tools aqui um 1073 da Nive. Muito legal. Qual o modelo dos caps da MV? Cara, MV cara, são... Cara, eu falei esses dias. Special T. João. Cadê você? Special T do Custom My Pickups. Pensa em criar canal no YouTube pra postar conteúdo lá. Mano, já tá lá. Tem aqui, inclusive, o link na minha bio aqui no Instagram. Dá uma olhada lá. Tem alguns vídeos tocando. Outros vídeos gravando. Tem algumas coisas lá que você vai achar. Eu tenho que até dar uma atualizada. Tá lá, dá uma olhada. Eu acho que vocês vão curtir aí. Você vai curtir. Gente, é isso. Vamos partir. Tá bom? Boa tarde. Qual é, Jordan? E é isso, gente. Vou puxar aqui. Vou deixar essa live salva pra quem quiser. Tem os feedbacks de vocês. O que, que vocês acham. O que, que vocês pensam. É isso. Eu vou tentar... Hoje, por acaso, calhou de eu conseguir aqui, porque eu tava gravando aqui mais cedo e agora tá tarde, tô esperando o Jeff. Mas eu vou embora, tá bom, gente? Deus abençoe vocês, valeu, fiquem sempre por dentro aqui. E é isso, tamo junto. Pedro, libera uma palavra de fé, vou liberar uma rajada de glória daqui a pouco aí, ô Pedrão. Valeu, gente, beijo.